ventilador do ar-condicionado, ele tem 3 rotações: baixa, média e alta. Porém, ele é um monofásico também. Então, o que nós encontramos lá? Um pouquinho diferente, né? Vem lá os cabos soltos para você. Colorido. Os cabos normalmente são coloridos. E colado aqui na lateral dele vem uma etiqueta. Aí a etiqueta te mostra algo mais ou menos assim, ó. Vermelho, preto, amarelo, branco, marrom. Aí assim, no vermelho, no preto e no amarelo vem A, B, alta, média, A, M, B, alta, média e baixa. Branco com um capacitorzinho desenhado aqui assim. É desse jeito que vem. E é uma 220. Meu, se vira. Todo o esquema elétrico do motor é esse. Este cabo é vermelho, este é preto, amarelo, branco, marrom. Bom, vermelho velocidade alta, preto velocidade média e amarelo velocidade baixa. Se eles me dão velocidade, eu não posso ligar os 3 de uma vez. Eu vou ligar um de cada vez. Então aqui eu tenho uma chave. Que, entrando fase nessa chave, ora alimenta um, ora alimenta o outro. Branco, pelo que ele me fala lá, branco chega uma fase também. Tá lá, ó. Chega numa fase no branco. E o marrom vai no capacitor. Bom, o marrom vai no capacitor, mas ele está indicando que o branco, o capacitor é ligado no branco. Então, eu pego a mesma fase daqui, passo pelo capacitor e levo para o marrom. Olha que legal. Pego isso aqui, levo na tomadinha. Pego isso aqui e levo na tomadinha. Aí que vem a parte divertida. Nós ligamos os dois ao mesmo tempo. Não parece uma carinha triste. Eu pego o meu comum, levo lá junto. Então, ó, comum, marcha e start. Levo lá junto. Pego daqui, ó. Levo lá no meu marcha. Posso pegar daqui no meio. Está no meu capacitor. Liguei no ar-condicionado. Coloquei esse cara na tomada, ligo o ventilador, ligo o compressor. Está refrigerando. Até quando? Vai refrigerar por muito tempo, porque eu não tenho ninguém que desliga o compressor. Eu esqueci do termostato. Não. Ponho aqui, ó. Normalmente. Na minha linha, no comum do compressor, eu coloco o termostato. O termostato, por temperatura, liga e desliga o compressor. O ventilador se mantém.